Mas que coisa, eu não posso nem tirar uma soneca que esse idiota vem e me acorda. Outro dia o bebê me contou uma história de terror pensando que eu tinha medo. Mas é um inseto mesmo, hein? Mas não para, não deixa eu em paz. Eu tava dentro do ônibus e o cara do meu lado escondendo o celular, pensando que eu tô lendo a conversa dele. Ah, tô nem aí pra ele e pra essa tal de Carol que traiu esse tal de Caio com esse tal de Carlos. E nem com essa tal de Pamela que é ex dele e quer voltar. Muito menos com a mãe dele que deixou a chave debaixo do tapete. Nossa, até parece que quer ler a conversa dele, povo doido. Viu aí? Eu não tô nem aí pra vida dos outros. Eu ia passando na rua de baixo, aí tinha um bebo batendo num poste. Abre essa porta, abre essa porta. Aí falei, moço, aí não mora ninguém não, moço. Aí diz, morazinho, tá vendo a luz acesa? Ai, parece que eu tô com uma dor de barriga. Ih, agora tá apertando. Tem jeito não, eu vou correr lá no banheiro mesmo, viu? Agora melhorou. Uma vez eu dei um peido dentro do elevador mesmo na hora que eu entro na gatinha. Ela disse, nossa, mas aqui tá um fedor de rato, né? Aí eu disse, ainda bem que joguei fora. Pessoal, deixa o like aí pra me alegrar, vai trazer mais piadas. Se não for inscrito, se inscreve também. A esposa entra no escritório do marido com a mão enrolada e diz, querido, é verdade que seu sócio acaba de morrer? É sim, por quê? Você pode botar a mamãe no lugar dele? Fale com o coveiro, por mim tudo bem. Ele pulou na piscina pra se matar. Outro doido pulou e salvou o doido que estava se afogando. No outro dia, o diretor do hospício foi conversar com o doido herói. Rapaz, estamos surpresos com o seu ato e realizando seu caso. E você terá alta. Vai poder ir pra casa, mas temos uma má notícia. Aquele seu amigo queria mesmo se matar. Encontramos ele hoje cedo, enforcado. O doido respondeu, fui eu que pendurei ele lá pra secar. Delegado pergunta para o genro da vítima, quer dizer que o senhor viu o homem agredindo sua sogra e não fez nada? E o genro diz, eu ia ajudar, mas achei que dois caras batendo numa velha já era covardia demais. Um senhor morre e o seu melhor amigo vai ao velório para fazer bonito, resolve dizer algumas palavras, mas sua dentadura cai sobre o caixão e para não pagar mais mico ainda, diz, vai amigo, leva o meu último sorriso. E este é os vídeos de piadas de hoje. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Se inscrevam. Quem não é inscrito, deixa o seu like. E muito obrigado. Até o próximo.